Olá, pessoal! Tudo bem com vocês? Aqui é o Padre Chrystian Shankar, em desenho animado. E queria falar para cada um que vem aí uma grande novidade. Será algo muito legal. Eu e o estúdio Arte Piedosa fizemos uma bela parceria. E em breve você terá vídeos do Padre Chrystian semanalmente. E por isso, o pessoal do Arte Piedosa está convidando você para um evento de lançamento, Aventura da Fé, que será no dia 17 de outubro, às 20 horas, 8 horas da noite, no YouTube. Clique no link e se cadastre. Espero por você e para sua família. Tchau, pessoal! Deus abençoe!